E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu tô aqui com a... Aqui com a Duda. Vamos começar certo? Vai, E aí, galerinha do YouTube, tudo bom com vocês? Eu tô aqui com a Duda Borges. No vídeo de hoje nós vamos fazer a brincadeira que você maqueia a sua amiga com os olhos fechados. E ela se voluntariou por livre e espontânea pressão. Pronto, vamos começar com a base. Eu tenho que... 3? Não, vai. Me dá... Me dá aquele negocinho. Esse? Comi base. Se manchar seu só não vou pagar. Isso aqui? Minha boca. O negócio que você passa por cima da base. O que você passa em cima da base? O quê? Agora Menor. é maior. Olha uma cor. Ela merece fazer sobrancelha. Tá sem tampa. Que? É, já tá sem tampa. Eu tô com medo. Eu também tô boa. Ainda. Eu não tô vendo nada. Tipo, eu tô sem espelhinho. É. Não, volta aqui. Não pode ver. Não pode ver? Tá bom. Não. Tá o vinho. Aqui. Peraí. Aí, A cor já tá aberta. eu quero dar o blush. Aqui eu fiz o negócio. Aqui atrás, Agora eu tô pensando, tipo, se uma maquiadora de verdade, tipo, fechar o olho da maquiadora de verdade, assim, pra ela fazer isso. Será que vai? Não sei, boa. Jesus! Eu senti o meu dente batendo. Mas, ó. Eu acho que tá bom. Coisa que Tem tem iluminador. Iluminando o beisebol. Pronto. Acho que tá bom. Vê se tá... Ok. Vamos ver o resultado. Não tem mais nada, né? Não. No seu cabelo. Você tem que começar a pensar sobre suas amizades, Borges. Olha, foca. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Jesus. Uma pergunta que tanto você tá observando no espelho? Não sei, tipo... Mano.